E essa é mais um sucesso. O meu tiozinho dos teclados, tio. Tamo junto e misturado, meu patrão. Virou sucesso. Ronaldo dos teclados. Meu amor se abusou de mim e foi embora. Meu Deus, o que eu faço agora pra ela voltar? Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, tô implorando pra ela voltar. Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, tô implorando pra ela voltar. Mas quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Essa é uma palavra certa, está escrito na Bíblia Sagrada. Mas quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Essa é uma palavra certa, está escrito na Bíblia Sagrada. Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, tô implorando pra ela voltar. Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, implorando pra ela voltar. Se eu errei, meu amor, volte pra mim. Ronaldo dos teclados. Meu amor se abusou de mim e foi embora. Meu Deus, o que eu faço agora pra ela voltar? Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, implorando pra ela voltar. Se eu errei, aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, implorando pra ela voltar. Mas quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Essa é uma palavra certa, está escrito na Bíblia Sagrada. Mas quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Essa é uma palavra certa, está escrito na Bíblia Sagrada. Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, tô implorando pra ela voltar. Se eu errei, tô aqui pronto pra pedir perdão. Essa palavra vem do coração, tô implorando pra ela voltar.